coisы странные. Носа, это очень странно. Но день панеттони на Руси, вы акредита? Ни одна марка пагу про это видео. Por isso vou falar uma verdade pesada. Como eles fizeram isso? Então, é Natal. Oi, gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Olga, sou russinha, que estudo português e o Brasil em geral. E a melhor parte é estudar o Brasil, é o quê? Tudo juntos e a comer. É verdade, certinho, comer. O que pode ser melhor? Boca foi feita pra comer. Gente, uma das maiores aberturas para mim no Brasil é que vocês têm essa sua comida natalina maravilhosa, gostosa e panetone. Por que não tem panetone na Rússia? Eu não sei. Vocês estão chocados que não tem panetone na Rússia? Eu tô passada, chocada. Acredite, eu também. E agora mesmo, sem perder muito tempo e blá blá blá, a gente vai provar o quê? Uma russa não vai somente provar um panetone brasileiro. Eu vou provar o panetone mais barato que tem e eu vou provar o panetone mais caro. Então, sem dúvida, se inscreve já no canal. Já pode dar like para esse vídeo, porque não tem nenhuma dúvida que vai ter ótimo. E por enquanto você tá fazendo isso, eu vou pegar os nossos panetones, nossos heróis desse vídeo. Cadê? Então, deixa-me te apresentar o Romanato e Brigadeiro de Pistache. Tenta adivinhar qual panetone é mais barato e qual que é mais caro. Não faço ideia. Vocês não são burros, vocês já entenderam tudo e eu não duvido. Qual a melhor parte desse vídeo? A melhor parte é que nenhuma marca não patrocinou esse vídeo, por isso provamos e falamos o que de verdade pensamos. Os brigadeiros são super interessantes, esse parece muito clássico, com frutas cristalizadas. E isso tem o tudo o que tem na geladeira de um confeiteiro. Deliciosa e exclusiva receita, caramba da minha vida, o que tem de dentro? Fala logo! Eu não quero! Panetone com pura massa de fermentação natural, com tanta letra, nossa senhora, eu tô passando um exame na universidade. Massa com pistache, recheada com creme de pistache e coberto com chocolate branco e pistache. A pergunta que não quer calar, com qual vamos começar? Eu sei que você disse com mais barato. Acertou. É a mesma pergunta quando você fala, tem duas notícias, uma boa e uma ruim. Com qual começar? Mas não vamos ser preconceituosos. Por quê? Mais barato não significa ruim. Tem várias coisas caras que não são gostosas. Acontece tudo, né? Ele é tão fofinho. Vamos adicionar tudo aqui no prato. Cortar, provar e dar opinião honesta. Gente, vocês não sabem quanto tempo eu passei procurando o panetone mais barato da cidade? O que dificulta e que a cidade é São Paulo. Esse panetone, nossa, eu passei por tantos mercadinhos e supermercados. A panetone dos 10, 3 e 15. Esse, amigão, tinha só 7 reais. Que talvez em alguma outra cidade ele podia ser até mais barato. Pode ser 5, mas estamos em São Paulo, né? Vocês entendem? 7 é já um preço impossível aqui. Por isso eu fiquei feliz e escolhi. Eu esqueci o nome da marca. Romanato. Se o dono da marca Romanato está me assistindo, eu não quis dizer nada mal. Parabéns, você entrou no meu vídeo. De graça, propaganda para uma marca Romanato. Pague o aluguel. Eu cortei o pedacinho. Não sei se é certo. Não sei como vocês comem panetone, até, na verdade. A gente tem alguma comida parecida pela forma na Rússia. Mas não tem nada como esse recheio de brigadeiro, de colher, de pistache de chocolate branco trufado com amêndoas e... Tá bom. Não, só frutas cristalizadas, só uva passa e menos doce. Ele é muito mais próximo pro pão mesmo. E comido na Páscoa. E pouco. Não é sobremesa para as crianças. Não, é comida só. O que eu vou dizer? Tem cheiro normal mesmo. Dá uma olhadinha. Fala o que você... Não, peraí, não tem foco. Você tem que ver isso. Então, esse é o nosso amigo número 1. Bora provar. Panetone com frutas cristalizadas e uva passas. Aromatizado. Tá bom. Para de procrastinação. Não tem como. Você já começou a gravar esse vídeo. Tem que provar. Normal. Algum pãozinho doce. Parece um pouco de
Ai, vocês têm na padaria? Às vezes um tipo de pau que se chama pão de leite, pau de... pão de batata. De não sei o que. Macio e doce. Brioche, parecido. Não sei. Ele vira amaciado bem rápido. Ele é, tipo, simples. Não é muito doce, não tem um sabor forte. Vou mostrar vocês de perto. Isso é o panetone mais barato que eu achei. Na verdade, quando você acaba de comer, no final tem algum retrogosto de alguma coisa de química. Não sei como explicar. Quando você comeu aquela bala baratinha. Pão não tem esse retrogosto. Mas esse cara tem. Mas é simples, nada marcante, nada. Se vocês gostam de coisas recheadas, doce de leite, brigadeiro, tudo isso, talvez pra vocês vai faltar algo. Mas como diz a lenda, se dá pra abrir, dá pra rechear. No Brasil a regra é clara. Só pega doce de leite da geladeira, aqui faz cobertura, aqui abre mais, recheia, ou coloca aqui mesmo e tudo pronto. Pra mim é tudo bem porque eu sou russa. Brasileiros talvez vai falar que é chato, sem personalidade. Mas o que a gente queria? Essa mente R$7 é muito econômico pra São Paulo. Até não tem caixa. Os panetones são sempre em caixas. Aqui tem essa sacolinha e pronto. Nossa, panetone uma inventação genial. Mas outra inventação genial é rechear panetones. Bora voltar, amigo. Talvez vocês pensem agora: caramba, da minha vida na Rússia não tem panetone no Natal, mas o que tem? Natal na Rússia é muito diferente do que no Brasil. De verdade, absolutamente outra festa. Não tem como comparar. Mas já eu estou preparando um vídeo para vocês. Ele, o próximo, vai sair no canal. Natal no Brasil versus na Rússia. Onde eu vou explicar para vocês como que tá. Porque, de verdade, vocês não vão acreditar em o que eu vou dizer. Se alguém vai te dizer que, ah, na Rússia é assim, você vai falar, bah, não pode ser, é muito estranho. Isso é verdade. Então, eu já quero você. Eu já quero você, eu já quero saber se valeu a pena. Esse panetone ficou quase R$150. Tinha, vamos falar a verdade. Tinha um panetone, tipo, 10, 20 reais mais caro. Mas eles são, basicamente, com chocolate amargo. Tipo, 70% de cacau, alguma coisa forte. E como eu não sou grande fã de chocolate, eu queria algo novo, algo exótico, algo brasileiro, né? Brigadeiro, uma coisa que é mais brasileira de todos. É ainda esse brigadeiro de Nutella com pistache, ó. Não consigo abrir. Por isso eu escolhi isso, porque eu queria algo luxo, algo, tipo, diferente mostrar pra vocês. Vai abrir, abre. Du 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 du. Tcharam! Não tem mais nada? Por esse preço aqui tem que ter uma Mariah Carey inteira cantando All I Want For Christmas Is You pra mim. Ou ao menos Simone. Então é Natal. Agora é parte do ASMR. O cheiro, gente, Jesus Cristo, como se fosse alguém pegou o pistache e criou o creme, tipo, brigadeiro de pistache, tipo, tem cheiro de uma coisa doce, ou muito cheiro, parece muito gostoso o cheiro. Então essa é nossa cobertura, porque no Brasil você não tem cobertura, é chatíssimo, nossa. Chocolate branco com pistache. E já é a hora de falar nos comentários pra mim se você gosta de panetone, se você na verdade come, ou sou um estereótipo, que os brasileiros comem panetone no Natal. Se você come, qual sabor você geralmente compra, ou é só comida para as crianças, eu não sei. Um pedaço de chocolate caem direito na minha boca. Um chocolate bom. Isso não é algum chocolate qualquer um. Bora cortar. Nossa, não consigo! Oba!
Entrou entrando. Recentemente eu nem sabia nem o que é brigadeiro e o que é panetone. Agora eu vou comer panetone de brigadeiro. Isso tudo só por causa do Brasil. Brasil é, claro que é o mundo de comida, especialmente São Paulo. Oh, dá pra ver um pouco de algo verde. Talvez é brigadeiro de pistache. É tão pisado, talvez, porque é recheado pra caramba. Ele é tão verde. Ah! Gente, eu nunca vi nada na minha vida assim! Olha que coisa mais natalina! Parece cor de árvore de Natal! Nossa, não quero falar nem com ninguém! Quero comer, provar esse panetone. Como morder isso? Primeiramente, parece que esse retrogosto de toque de amargo, ele é característica de todos os panetones. Então, gente, temos que tirar todas essas palavras que eu disse sobre a panetone anterior, que tem esse retrogosto. Aqui ele tem também, mas esqueça isso já e não importa. Esse brigadeiro de pistache e pedacinhos de pistache que tem aqui dentro é algo... Nossa, não parece pra nada. Eu não sei, não conheço a qualquer outra sobremesa onde tem esse brigadeiro de pistache, talvez creme de pistache, eles misturaram com brigadeiro e pedacinhos de pistache e tudo isso com essa fermentação natural. Mamma mia! Para, gente! Eu quero mostrar pra vocês mais uma vez por dentro. Não tanto recheio e por isso não extremamente doce, é muito delicado, muito balanceado. Quando eu estava escolhendo brigadeiro para esse vídeo, eu quase quebrei a cabeça. 200 opções dos sabores. Como isso? Todos os tipos de chocolates, todos os tipos dos doces de leite, com frutas, com algumas casquinhas de laranja secas, cristalizadas. Com todos os tipos de nozes, como castanha do Pará, com pistache, com nozes, com... Eu estou feliz para gravar isso agora, porque eu ainda não tinha sobremesa hoje. E na minha vida anterior, na Rússia, não tem sobremesa, tanto faz. Sobremesa não estava fazendo alguma grande parte da minha vida lá. A gente não tem tanta diversidade das sobremesas. E acesso fácil. Aqui, mesmo se eu não quero cozinhar sobremesa, não tenho tempo, eu posso ir para a padaria e achar lá um monte de coisas maravilhosas que eu não comi antes e que é fácil, não é caro para comprar e comer. Por isso agora, esse mundo das sobremesas, eu entrei nesse mundo e eu estou aqui para ficar. Eu entrei para ficar. Todo mundo viu? Eu nem sabia que é possível fazer brigadeiro com sabor pistache. Como eles fizeram isso? Eu não sei. Gente, vocês sabem que vocês moram num país tropical, abençoado por sobremesas e bonito por sobremesas. E panetone uma dessas. Estou muito feliz. Parabenizar com vocês já com esses todos feriados que estão chegando. Feliz Natal, feliz Ano Novo. Se você ainda não me segue no TikTok ou Instagram, você está perdendo muito conteúdo dos vídeos curtinhos e engraçados que agora eu estou produzindo para vocês lá. Por isso, procura lá Olga do Brasil, deixa like para esse vídeo, escolha o próximo onde a gente vai se encontrar. Até lá! Abraços, beijo no coração. Tchau, tchau.